baseado em carne viva e fatos reais? É o sangue dos meus que escorre pelas marginais e vocês fazem tão pouco, mas falam demais? Fazem filhos iguais, assim como seus pais, tão normais e banais, em processos mentais, sem sistema digestivo, lutam para manter vivo morto? Vivo. Morto? Vivo. Morto? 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 Viva. Bomba pra caralho, bala de borracha, censura, fratura exposta, fatura da viatura. Que natura, pobre, preta, revoltada, sem vergonha, sem justiça, tem medo de nós? Não suporto a ameaça dessa raça que pra sua desgraça a gente acende, aponta, mata, cobra, arranca o pau. Tem fogo no rabo, passa, faz fumaça, faça chuca ou faça sol. É o ócio do comício em ofício que policia o comércio de lucros e loucos que aos poucos arranca o couro dos outros mais pretos que louros, os mouros. Morenos, mulatos, pardos de papel passado, presente e futuro. Mas que perfeito, em cima do muro, embaixo de murro, no morro, na marra, quem morre sou eu. Ou sou eu quem mata? Quem mata, quem multa, quem mata sou eu. Ou sou eu quem mata? Quem mata, quem multa, quem mata sou eu. Ou sou eu quem mata? Das vítimas de homicídio do sexo feminino no Brasil são mortas por parentes, dos quais 33% são maridos ou companheiros. das vítimas de homicídio do sexo feminino no Brasil são mortas por parentes, dos quais 33% são maridos ou companheiros. O que resulta a um estupro a cada um minuto. A cada um minuto. A cada um minuto.
cada um minuto. Quem será o vencedor? Há um estupro a cada um minuto. Observam de boca reganhada, cheia de dentes. Couraças de vidro. As pessoas tinham couraças de vidro. Era estranho. Era possível ver
seus intestinos, suas vísceras. A sua carapuça dura, feita do melhor material cortante, não escondia sua putrefação. Corações gelados, privados, olhos sem cor, como espelhos. Enfim, morta. A mulher na janela espera, com todos os seus olhos grotescos, o fim magnífico e a muito esperada da humanidade. Fim do primeiro ato.